E aí, rapaziada que assistiu o Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais uma coleção de vídeos pra vocês aqui no canal. São cortes do papo que eu tive com três casais criadores de conteúdo no Instagram. Os perfis Nerd Criativa, Rainbow Meeple e Joguem 2. A gente bateu um papo muito maneiro sobre quem apresentou os jogos pra quem, quem botou mais pilha pra criar conteúdo, por que começou essa criação de conteúdo, um papo bem legal que eu vou dividir em alguns cortes e colocar aqui no canal durante a semana. Ou se você estiver vendo o último, é o último da série, volta aí para ver os outros. Mas antes da gente ir pro vídeo, eu quero te lembrar o seguinte. Nós temos um plano de apoio no PicPay, onde você pode colaborar com a criação de conteúdo aqui do canal. É só você ir lá procurar por Aftermath BG, escolher qualquer um dos três planos que já ajuda a gente absurdamente. E lembrando que todo mês tem sorteio para quem é apoiador do canal. E eu quero agradecer aos nossos patrocinadores regulares. A loja Red Jogos, que é uma loja no centro do Rio de Janeiro com visual alucinante, que também é uma loja online. Então você pode ir lá comprar, que eles despacham para todo o Brasil. Pode até entrar em contato pelo Instagram, que eles respondem por lá também. A Turnos, que faz a bolsa irada que eu sorteio todo mês para quem é apoiador do canal, que você transporta seus jogos com segurança e tranquilidade. Faz essa camisa irada que eu estou usando aqui, porta-dado de couro, canecas temáticas, um monte de coisa legal relacionada ao hobby. E a Gorilla 3D, que está sempre na vanguarda procurando componentes bacana para imprimir e deixar o seu jogo bonitão em cima da mesa. Na descrição do vídeo tem um link para todos eles, vai lá dar moral para quem dá moral pro canal. E se você é novo por aqui, já se inscreva no canal para fortalecer, curte e compartilha para ajudar na divulgação. Beijo, forte abraço, se for sair de casa bota a máscara, até mais. Essa daí é mais fácil ele responder. Não, eu já falei demais. É mais fácil ele responder, porque foi ele que me incentivou, né, a fazer. Não, é, fui eu. É, assim, muito simples. É, vocês são de fora, mas aqui em São Paulo tem um lugar que não existe no mapa, tá? Chama Mauá. É um lugar que não tem no mapa, tem bastante índio lá, é bem legal. E ela é de lá. Então, quando ela veio, né, quando ela veio morar comigo, quando a gente veio morar junto, eu trouxe ela para São Paulo, né, ela conheceu escada rolante, shopping, elevador, essas paradas. Elevador, foi bem bacana. Você tem que ver que bonitinho, ela parada assim na escada rolante, querendo entrar, sabe, subir. Mas voltando. E a gente chegou, ela montou ela no Instagram dela, particular dela. Ela foi lá e ela postou uma foto da gente jogando. Os jogos divertidos, tal, não sei o quê. E um monte de amiga dela, que era lá de Mauá, de Ribeirão, as amigas dela que estudou com ela, tudo mais. Tipo, amiga, que é isso? O que é isso? Amiga, sua louca. E aí as amigas ligaram pra ela, tipo, perguntando, meu, que é isso daí? Né? Tipo, nossa, o que é isso, tal. Aí eu virei pra ela e comentei, falei assim, pô, por que você não faz o seguinte? Faz um Instagram pra você e chama suas amigas. Eu, tipo, mas faz um Instagram só pras suas amigas, tal, não sei o quê. Convidando, quem sabe elas não vêm em casa jogar, tudo mais. Aí ela montou um que chamava Board Games for Girls. É. Pô, ela montou, começou, as amigas começaram a participar, curtir, começaram a perguntar. Algumas meninas que, tipo, começaram a perguntar pra ela, falaram assim, ah, que tipo de jogo você acha que fica legal pra eu e meu namorado jogar em casa, tal, não sei o quê, e começou dessa forma. Aí nós fomos num evento aqui em São Paulo na época, você lembra aquela época que tinha evento ainda, a gente podia assistir, então, a gente foi pra um evento, a gente tava sentado numa mesa e a gente foi jogar. E aí me chamaram pra jogar uma outra coisa, eu fui lá, levantei e ela sentou na mesa com... Tipo, sentou ela, mais uns 5 marmanjos junto, eles foram jogar. E um cara comentou, falou assim, nossa, eu vi seu Instagram, você é da Board Game for Girls, né? Ah, sou, você curte lá? Ah, mas é só pra menina, não é? Aí ela, não é, tal, não sei o quê. Aí eu conversei com ela, falei assim, putz, faz o seguinte, então muda o nome. Né? Quem sabe? E aí a gente teve a ideia. Tem um grande amigo nosso que é o Sergião, do Jogando Offline, né? O Pena também é bastante amigo nosso e tal. E a gente conversou com eles, a gente estava batendo papo com eles e a gente falou assim, pô, a gente podia fazer um negócio diferente. Eu acho que para explicar jogo não tem ninguém melhor que o Davi, o Coelho. Puta, eu curti demais os vídeos dele, né? É, tem um Jack, tem o Fabrício, tal, não sei o quê, mas todos eles têm a mesma pegada, né?
assim, então vamos fazer um negócio, tipo, esquece YouTube, vamos pro Instagram, um negócio de foto, só nosso, tal, não sei o quê. Tipo, vai ser bacana, vamos. Ela, ah, vamos, mas vamos fazer direitinho, vamos fazer um negócio legal, vamos. Então tá. E ela trabalhava na Boticário, gostava de maquiagem, essas coisas. Eu sempre gostei assim. De maquiagem. Uhum. Nossa, adoro maquiagem. Então, e foi daí. Foi mais ou menos assim. Fui eu que incentivei ela, foi eu que falei pra ela, foi. Tudo mais, tal, não sei o que, pra ela ir fazer. Porque ela veio, ela tava, assim, ficou longe das amigas, né? E aí ela começou... Da família, tal, não sei o que. Aí eu virei pra ela e falei assim, poxa... Começa a trazer as suas amigas pra cá, né? É, resumindo, no final, nenhuma das amigas delas vieram jogar e ela conhecia mais um monte de gente jogando. Gente, muita e hoje, gente. Meu, tipo, é que assim, é um dos benefícios dos jogos de tabuleiro, né? É os amigos que... A expansão amigos. A gente tem muitos amigos, graças a Deus. E a gente acabou conhecendo online agora muito mais pessoas, conhecendo hoje também mais pessoas, mais amigos aí. E eu acho que o Nerd Criativo é isso, né? É desde a criação, de ser diferente, de a gente fazer um trabalho diferente para convidar e chamar a atenção das pessoas para entrar no hobby. Isso aí. É um conteúdo mais palatável para quem está começando, né? A gente não pode falar muito rebuscado para quem está chegando. É o lance da evolução, ninguém começa aprendendo Bhaskara. Sim. Então, pô, a gente tem um Studart que ele faz uma parada mais ali de primeira série, do primário. De vem, gente, faz forminha aí, faz a forma aí, vem com o tio, ó. É isso. Aqui. Agora, ó, vai pra faculdade, tem o tio Fabrício, tem o tio Jack, tem o tio Romir. Vai pra lá pra você poder entrar mais. Então, por isso que cada vez mais a gente precisa desse tipo de conteúdo pra sair do maldito nicho. Pra trazer uma galera. Quando o cara vê uma foto do Aftermath do Lisboa, quem é do nicho tá maluco. Caraca, vários gatilhos. Lisboa, gosto muito, não sei o que. Mas é a reação diferente quando vê tuas fotos produzidas. Sacou qual é? Essa que é a ideia. É assim, a gente tem... nós temos um amigo muito grande, assim, que é praticamente um irmãozão meu, que é o Pita, é de uma loja aqui em São Paulo. Sim, pô, do Board Games Pita, cara. É, o Pita, tipo, é um irmãozão meu, assim, né? E, então, eu já fiz bastante coisa pra ele junto, né? E aí tem o Ricardo da Pleasy também, o Rafa da Glock, o Parma. Então, assim, a gente acabou conhecendo bastante gente no meio, assim, né? E uma das coisas que eu sempre... A Karen trabalha com isso agora também, né? Com vendas de board e tal. Então, é uma coisa que eu sempre... Assim, eu posso estar errado, mas na minha cabeça é isso. Se o nicho cresce, se o movimento cresce, cara, é melhor pra todo mundo. Não tem que ser nichado esta merda. Não tem. Desculpa. Mas é isso, desculpa. Pra mim, não tem que ser nichado, cara. Você não tem que ser o cara, ah, eu tenho food chain manager. Enfia no rabo. Tipo, tá, beleza? Ok, cara, você tem. Legal. É um puta jogo legal. Bacana pra caramba. Eu curto, queria ter, mas... Ok. Entendeu? Tipo assim, meu, todo mundo tem que ter, cara. Eu acredito que todo mundo tem que conhecer esse negócio. Então, tipo assim, é isso que eu falo pra Karen. Às vezes eu comento com ela, falo assim, você vai publicar? Ah, nem coloca a hashtag de board game, coloca outras coisas pra tentar pegar outras pessoas. Vamos tentar pegar... vamos tentar pegar umas pessoas, tipo, diferentes, assim, entendeu? Eu não tô vendendo, eu não quero vender, eu não quero... Até porque a gente não ganha nada. Acabou. Mas a gente quer que a galera conheça, que a galera curta e que venha. É assim, eu nunca falei, tipo assim, só os meus amigos mais íntimos que sabem disso. Eu tive depressão, fortíssima, assim mesmo. E uma das coisas que me ajudou muito, né, fora esporte, foi o board game, foi os meus amigos de board game, você entendeu? Então você tem uma ideia, a gente tinha feito um amigo secreto, eu cancelei, eu tava no quarto chorando, cancelando tudo assim. Meu, a galera foi lá em casa, tipo, me arrancou do quarto e eu fiquei participando de pijama. Entendeu? Então, tipo, isso é uma coisa muito maneira. Então eu acho, cara, e principalmente eu tenho um filho de 9 anos. Ele tá com uma coleçãozinha de uns 12 joguinhos, entendeu? Cara, o meu filho, ele jogou Metro com 7 anos. Nós jogamos em 5, ele ficou em terceiro. Maneiro. E tipo, ninguém deu boi não. A gente ensinou direitinho. Então a gente viu que esse negócio funciona, cara.
E né? Que mais pessoas precisam chegar até o hobby, né? E eu acho que esse é o objetivo aqui, né? Cara, de trazer mais pessoas. Ó, o que mais me dá motivação é quando alguém chega pra mim com uma parada dessa. Tem uma pessoa muito próxima de mim, da Carol e da Lívia, que obviamente eu não vou expor aqui, mas que ele chegou pra mim e falou: Fabrício, eu tinha uma dificuldade absurda de sair de casa. Eu não gostava de sair de casa. Aí um dia você me deu um esporro, eu dei um esporro nele. E eu decidi sair de casa pra ir num evento. Sacou? Nos meus vídeos que eu falava assim: meu irmão, sai de casa! Vai ter Panizete Meeple na Tijuca na quarta-feira, se joga no domingo, sai de casa, porra, não conhece ninguém, vai lá, fala comigo. Que a gente vai dividir uma mesa, não sei o que, não sei o que. Aí o dia que tu me deu esporro, eu fui no evento. E ele conheceu a maior galera e hoje joga com a maior galera. Sacou? Isso que é a parada maneira. Isso que é a parada maneira. Isso aí. Cara, eu tenho, olha só, bem rápido, eu tenho duas histórias, assim, elas são idênticas. Uma delas, eu tava na loja do Pita. Sim. Tava lá aqui, na loja dele, e a gente ia gravar um gameplay. A gente ia gravar um gameplay. Começamos a gravar, tal, não sei o quê. A loja tava funcionando. Bateu um rapaz na porta, ele e a esposa dele. Ele entrou na porta, a gente deu um stop na gravação, deu um stop. Eles entraram, tal, não sei o quê. Tocou o telefone do Pita, o Pita teve que atender rapidinho. E eu tava lá do lado, os caras tavam, o casal tava olhando. Ele pegou um jogo, começou a olhar, tal, não sei o quê. Começou a olhar pro lado pra ver se tinha alguém. Eu virei e falei assim: irmão, você quer alguma ajuda, alguma força? Cara, comecei a indicar, comecei a explicar o jogo, tal, não sei o quê. Peguei e falei assim: cara, eu acho que isso não é pra ti. Aí fui lá, mostrei pra ele, tal, não sei o quê. Bom, finalizando. Fazem 3 anos, o cara é um puta amigo meu, mora aí no Rio de Janeiro. Passou um tempo, em dezembro agora, eu tava na loja da Play Easy, lá no Ricardo, eu fui gravar um institucional pra ele. Eu na loja, a loja começou a bombar, cara. A loja começou a bombar, tava aberto, a loja começou a bombar. Comecei a fazer amizade com o pessoal, comecei a indicar jogo. Sabe, cara, eu tava lá, com câmera, com tudo na mão, microfone aqui do lado. Eu vendi 4 jogos pro cara. Sabe, mostrando, tal, não sei o quê. E era um pessoal que não sabia jogar, que tava conhecendo, porque, assim, cara. A gente quer explicar, a gente se empolga quando a gente começa a falar de um jogo. E aí, meu, vai virando amizade, amizade, amizade. E é isso aí. As pessoas, às vezes, acham que tem cap de amigos, né? Você não pode fazer mais amigos do que esse limite aqui, né? Você não pode tem uma limitação. E isso acontece muito com quem tá começando. Quer pegar os amigos de longa data e transformar em jogadores. É difícil. Não, brother. Se o seu amigo de infância não gosta de jogar, tá tranquilo. Deixa ele lá. O meu melhor amigo, como se fosse um irmão pra mim, a única coisa que a gente tem em comum, infelizmente, ainda é o Clube de Regatas Vasco da Gama. Que a gente vai, a gente vai desde os 13 anos de idade, desde os 13 anos de idade, a gente vai junto pra jogo. A gente precisava do meu pai pra levar, do vizinho dele pra levar. Hoje a gente leva a nossa sobrinha. Sacou? Eu tenho 44 anos, a gente tá há 31 anos fazendo isso. A única coisa que a gente tem em comum, a gente viaja junto, a gente faz umas coisas junto, que é meu brother, mas ele não gosta de nenhum tipo de jogo meu, ele sabe o que eu faço. Assiste, curte as fotos no Instagram, caralho. Ele sabe que eu tenho a coleção gigante aqui, já levei pra viajar, hoje a filha dele joga RPG comigo. Que ótimo. Sacou? Eu faço as mesas de RPG com meus sobrinhos, é a filha dele. Sacou? Aí, ó, quer jogar Dixie, quer jogar não sei o que. No outro dia eles conheceram uma galera que jogava no prédio. A gente precisa desse entendimento que a gente precisa crescer. E tipo assim, quem quiser que ainda continue nichado no mundinho, vai quebrar a cara, meu irmão. Sacou? Vai. O cara que achava que jogo não era pra mulher, já quebrou a cara. Já quebrou a cara. A gente vai, a gente vai atropelar cada um deles. O nosso objetivo é esse. A gente vai derrubando todos eles. A gente derrubou o machista pela saco que achava que era coisa de homem, sacou? A gente vai derrubar agora o Alecrim Dourado, que é o cara que não quer... Tô junto. É o cara que não quer que o primo dele, que toma whey protein no Natal, fale de jogo de tabuleiro. Não quer. Porque ele acha que o primo dele de whey protein vai tomar whey protein e vai malhar, sacou? Ele não quer isso. Ele quer ser o único da família que sabe. A gente vai derrubar essa parada. Eu já falei, se tiver alguma loja que estiver passando por problema, porque tem grupo que quer continuar nichado, caralho, eu faço propaganda de graça pra lotar de gente
porra, jogando o Pablo, cantando alto pra caralho, evidências e tomando cerveja. Sacou qual é? É isso que eu quero de vocês, mano.